起啊！
ça vient à faire? Corrente contra vento contra, sacudindo. Deu 40 minutos? 41 no meu. 7 km quase. Tudo bem, galera. Agora a volta está voando. Eu vim ficando acabou aí. Gasparzinho faz força pra caralho aí no 5. Foi? Aí foi tranquila a saída da nossa até o leme antes de pegar essa turbulência. Contei alto porque tava leve. A gente deve ter feito mais. Até ali pegar a correnteza. Pra cansar, cara, porra, tem que cansar, pode ser diferente de cansar. Arrebenta na Copa, por exemplo. Aí começa a jogar dinheiro em cima, não tem como segurar. Mas eu acho que aí, mas assim, o passe dele vai valorizar muito mais. Pô, imagina, se ele for campeão mundial, o passe dele vai lá pra cima. Sei lá, eu acho que a Copa vai ser mais importante. É, a Copa também, a Copa se ele manda bem pra caralho, não tem como segurar dinheiro. Mas ele vai ser banco, né? Vai ter que aproveitar uma janela e entrar, mas muito tempo assim, fazer um milagre.